Fala aí, pessoal. E aí, metal? Beleza, cara? De boa na lagoa? Vou aqui jogar um pouquinho de Project Cars. Eu gosto bastante desse tipo de jogo. Jogar meu modo carreira. Preciso comprar um volante para poder brincar melhor com essa parada aqui. Dubai Kartdrome. Tranquilo como esquilo, é nóis. Como é que tá o áudio aí? Meu áudio em relação ao áudio do jogo. Pode ser que hoje eu jogue melhor do que os outros dias, porque eu acabei de fazer endoscopia, estou sob efeito de remédio. O médico falou que eu não poderia dirigir. Mas né, deu bem. Primeira curva alta, agora a segunda já é uma curva baixa. Agora baixa. Pra você jogar com controle é muito o volante, acho que facilita muito a vida pra você poder segurar o carro na mão. Estou muito a comprar um Thrustmaster ou um G29 pra poder jogar. Jogos que eu mais curto jogar são assim, jogos. Olha, eu quero fazer um xixi aqui. Desculpa aí, falou? Vou fazer um xixi. Tá aí, malandrão. T300 primeiro lugar, cadê? É muito foda, cara. O volume do carro tá muito alto. GG, não ouço nada. Pera aí, vou arrumar esta parada. Deixa eu ver se tem como arrumar. Tem como arrumar? Deixa eu ver se dá pra mudar no OBS. Vou baixar aqui no OBS. Vamos ver se funfa. Tá, vamos ver se. Aliado, como ficou o áudio agora? Tá melhor? Baixa. Como é que eu tava dizendo que eu tava querendo comprar um volante?
Goblin Thrustmaster T300. Olha que viado. Aí que não funciona. Moleque, aqui é perigoso pra caralho, mano. É algo forte em cena, velho. Louco. Ele é bem ligado, velho. Tem que tirar. Nossa, de caralho. Olha aqui, ó. Ah, tá bom. Isso aí tem que tirar errado. Dá pra segurar. Ele passou. Na liderança ainda. Eu tava dizendo que jogar esse jogo com controle é muito bom. Ele não te dá uma sensação real do jogo, né? Eu tô muito afim de comprar controle não, volante, né? Eu tô com dois volantes na minha listinha. Seria o G29, que é da Logitech, eu falo Logitech, mas eu conheço como Logitech. E o outro seria o da Thrustmaster, que é oficial da Sony. É oficial da Sony. Funciona no P3, no P4, na cara P2, no P3. Pra quem conhece aí, deixa aí uma dica no comentário. Qual que é o melhor? G29 ou T300RR? Pelo que eu andei pesquisando, o motor do Thrustmaster é muito superior ao motor do G29. Porém, os pedais do Thrustmaster não são mais as coisas. Depois você pode comprar, né, um pedal de qualidade superior, separadamente. Você pode comprar um. Continua alto, calma aí. Acho que vou ter que sair da corrida, né? Eu ganhei de novo, claro que eu sou o melhor jogador de corrida da face da terra. Fiz o primeiro lugar na corrida e o segundo lugar no campeonato. Tá ótimo. Pontos. Deixa ele carregar aqui, eu vou baixar mais um pouco no jogo. Tu fala praticamente. Tá falando. Não ouço nada. Tá, eu vou configurar aqui. Acho que agora dá pra configurar. Minha garagem, opções e ajuda. Áudio. Eu vou deixar o áudio em 20. Se ficar. Vou deixar em 15, vai. 16, 15. Eu espero que agora fique num volume razoável. Bom, o que eu tava falando é, eu quero comprar um volante. Essa etapa aqui eu já passei. Não passei? Eu quero jogar carro de corrida, velho. Não posso jogar carro de corrida ainda. Porra, mano. Quero comprar um volante, cara. Eu tenho dois volantes em mente. Logitech G29 Thrustmaster T300RR. Você conhece algum deles? Se você conhecer, qual que você indica?
sei que os dois dá para jogar no PC também. O Thrustmaster, ele é oficial da Sony, né? As engrenagens do volante são todas de aço. Logitech já são de plástico. O volante do Thrustmaster tem um diâmetro maior que o diâmetro do tamanho de um carro de verdade. Já é um volante mais robusto. E da Log. Ai, caralho! Joga mais bala, fica meio engraçado. Lá, viado. Você entende o que eu falo? Você tá em alta, cara. Qualquer relada que você dá no controle normal, o carro vira muito. Quando você tá com o volante, ele já não vira tanto e ainda ele tem um force feedback. Para quem não sabe, é a mesma sensação de você estar dirigindo um carro de verdade, né? Ele te dá um retorno no volante, conforme as curvas, ele puxa pro lado ao contrário. É muito legal. Tô querendo muito comprar. Nossa, esse aqui é um volante assim. Vai fazer um X aqui. O cara fez um X ali. Deixei, segurei. Vamos lá. Putz, que merda de corrida que eu fiz. Eu errei muito no começo. E aí, metal, melhorou agora? Nono. Vai iniciar. Ver se eu faço uma corrida melhor agora. Pilotar. É que também, cara, eu tô saindo em último. Por que em último? Eu não entendi isso. Bate mesmo. Vamos lá. Vou tentar agora chegar pelo menos nos três primeiros. Cara, quando você passa em cima da zebra com controle, é muito ruim. Ele não te dá a sensação que o carro tá entrando na zebra e você não consegue puxar ele rápido. E ele te joga mais ainda pra dentro da grama, ó. Era. Já perdi, né? Vamos voltar. Reiniciar a sessão. O G29 é mais famoso, muita gente usa. Fico bom até o áudio. Mas diminui o volume do motor. É, agora no meio da coisa não dá. Deixa eu reiniciar aqui. Na próxima corrida eu diminuo um pouco. Será que aqui dá? Não, não dá. Estratégia de pit. É realmente só quando acaba a corrida. Vamos lá, cara. Tem que chegar entre os três primeiros. Pra mim tá ótimo. Aliado. Ah, tem uma penalidade ali. Tá de cima o de controle. Vou fazer uma corrida limpa. Vamos lá.
agora tá fluindo melhor. Vou passar mais um aqui. Próxima curva. O kart ainda ele não tem porra nenhuma, tá ligado? Tem que ser na curva, não tem muito motor. Ó, você viu como que puxa quando você entra na zebra? E com o controle você não tem essa sensibilidade. Beleza, levamos mais um. Estamos em quarto, é isso? Vamos tentar alcançar aqui. Chegar em terceiro pelo menos, essa corrida curta. Caralho! Acabou? Acabou. Quarto, eu acho. Tá bom. Tá melhor. Vê se eu diminuo agora. Deseja salvar o resultado? Sim. Queria jogar com um carro, cara. Não queria jogar... de kart, mas acho que você tem que passar no começo do jogo. Você começa com kart e você vai evoluindo, né? Vamos ver se consigo agora diminuir mais o volume aqui. Opções e ajuda. Áudio. Música motor. Vamos diminuir o motor aqui. Para 50%. Acho que agora fica bom. Beleza. Fico puto que só aparece evento de kart, cara. Eu não quero mais jogar evento de kart. Série em progresso. Eu quero jogar evento de carro. Tá tudo bloqueado. Aqui tá tudo bloqueado também. Deixa eu ir pra minha garagem. Deixa eu ver se é só eu trocar de carro. Treino livre, online, rede de pilotos, tomada de tempo, minha garagem. Vamos ver se eu trocar de carro aqui. Eu consigo selecionar carro. Eu consigo jogar outra coisa, né? Prototype. Cadê? Eu quero prototype de BMW, porra. Mercedes. Me interessou. Eu acho que é isso, né? Deixa eu ver. GT. BMW. M1, M3, GT4, né, gente? Né? Igual a minha. Deixa eu ver se tem outra BM aqui. GT, BMW, Z4. Z4 ele é um carro conversível. Ele tem a capota híbrida. Vamos jogar de Z4 só pra ver qual é. Depois eu vou jogar com a minha. Beleza. Vou só aceitar. Beleza. Agora acho que agora a gente consegue jogar com carro. Ter eventos de carro, né? Vamos ver. Jogar carreira. Kart não, velho.
Treinamento de carro. Vamos ver aqui no on-demand. Ah, isso daqui precisa melhorar o carro. O perfil. Ah, será que tem que mudar o perfil? Experiência. É, cara, pra eu poder jogar com os carrões, eu tenho que fazer todas as corridas realmente de kart. Eu não tô na vibe. A minha garagem voltou? Ah, não. Voltou? Como assim, porra? Selecionar carro. American Stock. Stock Car. Quero Stock Car. Quero BM. Touring. BMW. Ah, BMW antiga? Não, velho. Quero antiga, não. Quero BMW nova. Tem que ser de GT mesmo. Aston Martin. Trezentos e vinte M1 M3 GT. Olha que coisa bonita, cara. Então eu vou jogar de M3 GT. Vamos ver a minha M3 G4, GT4. Ó, é essa mesmo. Carro selecionado. Force Feedback, Sumário. Beleza. Tudo, salvar. Salvo. Beleza. Estamos com o carro selecionado. Quando o Gus chega da escola, fala que eu mandei um oi. Ele chega mais ou menos meio-dia e 20. Jogar um online, de repente eu consigo jogar. Vamos ver, de repente eu consigo jogar com a BMW. Entrar em uma sessão em andamento, sincronizando. Circuito de SPA. Frankfurt Champs. Circuito é show de bola. A reta animalesca. 20 curvas. Na Bélgica. Ficou bom o áudio agora, o metal? Lobby da sessão. Os caras de McLaren. Ela tá com uma M3. Tô de M Aston Martin. Como assim, cara? Tomar no cu. Pilotar. Não quero Aston Martin, eu quero BM. Estamos na reta dos boxes. Cara, sou doido pra botar minha BM na pista de verdade. Como é que tá a altura aí do alvo? Olha essa pista, velho.
podia fazer uma livezinha de LOL, né, mano? Você tá jogando LOL com o Gustavo? Ai, cara. Sabe que eu vou pra gente fazer uma live de LOL? Cara, esse jogo aqui não deixa nada a desejar. Gran Turismo, cara. Sem zoeira, né? Ele é muito bom. Muito bom mesmo. Gráfico bonito. Os outros corredores, os outros jogadores. Tô jogando muito pouca coisa no PC, por quê? Por que você não tá jogando muito no PC? Tá jogando aonde? No console? Essa corrida aí. Quero jogar, velho. Passar no treino, né? Engraçado que quando você pega um carro que é pesado, a física muda completamente em relação à curva, em relação à zebra. A zebra já não te joga tanto para dentro do, para fora da pista, na realidade, né? Conforme você, quando você tá com um kart. Com o kart, quando você pisa na zebra, cara, ele te joga para grama. Agora eu tô com o Aston Martin e, cara, fenomenal. Preferi estar com uma BMW, né? Eu tinha escolhido a BMW, não sei por que eu tô com o Aston Martin. Cadê a pista? Cadê a saída pros blocos? Quero jogar, mano. Cadê os jogadores da parada?
Cara, esse jogo pagou muito barato, né? Pagou 20 conto e o valor não é muito louco. Caralho, ó, passei. Aí. Era a classificação. Continuar. Não, não quero sair. Quero continuar, eu quero jogar. Vamos jogar. E tá rodando 60 FPS bonitinho, hein? Como é que tá o. Como é que tá a live pra você? Tá bonita? Tá lagando? Puta, minha placa de vídeo chega hoje, cara. Saiu pra entrega. Já já ela tá aí. Ué? Que zoado. Sete jogadores. Que tem 10. Que vou tentar entrar nessa que tem 10. Eu acho que entrei em um que não tinha ninguém. Até começar. 60 o quê? Para começar na sessão. Entrar na sessão de andamento. Mano, tá sofrendo. Nossa, Nürburgring, sou louco pra andar nessa pista de verdade. Tem um canal que eu acompanho, chama Auto Addiction. É, os caras são pessoas normais que vão com seus brinquedos correrem lá na pista nessa pista de Nürburgring lá na Alemanha. Cara, assiste esse canal, é muito louco, velho. A live tá boa, vou pegar a comida e já volto, valeu. Lobby da sessão multijogador. Quero entrar na sessão, cara. Convidado, não dá pra convidar ninguém. Que Alice que você tentou rodar aí que deu erro? Cara, eu quero jogar. Vote para pular para a próxima sessão. Quero votar não, cara. Quero entrar. Quero jogar. Ah, aqui. Vou colocar meu fone aqui. Vou tentar falar com os caras. Fala aí, pessoal. Tudo bem? Como é que eu entro na corrida aí que eu não consigo? Oi. E aí? Ô, Kirta Pirata. Beleza? Me dá uma força aí, velho, pra entrar na corrida. Eu não sei como faz. Primeira vez que tô jogando. Eu necessito... Iniciar la corrida. Yo no sé iniciar, ¿vale?
¿Ustedes puedes me ensinar? Deixa eu colocar aqui no espanhol. Vou colocar aqui para ver se traduz. Como inicio a corrida? Corrida. É como empezar la carreira? Como empezar la carrera. No puedo entrar en la pista, ¿vale? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? O cara até saiu fora, velho. Ajuda nós aí, brode. Mas é do Brasil. Voltei. Tô tentando gastar meu espanhol aqui. Stance na Nation. Is this PS4? Yuri? Yes, PS4. If you have PS4, add me. My nick is Car developer. Always wanted to set up the go-karting racing, but nobody joins. I have a same problem. I don't join in racing. I need help. Can you help me? Stance. If you. Deixa eu mudar aqui a linguagem para inglês. English. English. If you can coming. Inglês tá travado, realmente. O inglês tá travado, cara. É que eu fiz inglês lá no Ceará, tá ligado? Stance. Stance, are you there? I need your help for start the racing. Please help me. Add me on PS4 and go to racing. Ah.
to. I will like to trace, but I don't know. Next session. No way. What the fucking hell? Pilotar. Será que eu tô na mesma corrida? Não sei se eu tô na mesma corrida. Tô? Não tô na mesma corrida, cara. Será que aqui eu posso fazer o tempo também? Eita porra! Mas é que Nürburgring? Nürburgring, sim. Eu lembro dessa parte aqui dos caras começando no vídeo. Meu, essa pista é do caralho. No começo dela ela é estreitinha assim mesmo. Pode crer, velho. Cara, nesse canal Auto Addiction tem uma curva que só fica com os fotógrafos, né? Filmando, fotografando tipo as curvas que são perfeitas, os carros fodas e também as batidas. Tem uma compilação de batida. Vou te mostrar qual é a curva que os caras ficam. E essa daqui, ó. Essa curva aqui mesmo, ó. Já tô, ó. Já quase fiz merda. Essa curva aqui que os caras ficam, cara. Tirando foto. Depois você assim, entra no canal. Auto Addiction. Tomei a penalidade de 7 segundos. Foi sem querer, jovem. Tava falando com vocês. Cara, tá dando uma lagada no Play 4 esse mano. Ah, penalidade de novo. Bastante de jogo de corrida.
galera filmando aí, você viu? E aí, Thiago? Ai, caralho. Beleza? Nossa, seu microfone tá muito alto, velho. Seu micro... Gente! Seu microfone tá muito zoado, hein, Thiago? Não dá nem pra entender nada, tá pitando. Tá com o microfone do P4? Pô, essa porra não tem corrida junto com a galera, mano? É só assim, só na hora de tempo? Não tem graça, né? Quero jogar isso. Isso tá com corrida, velho. Jesus Cristo, voltar aos box. Bom, galerinha, piada abaixo. Sabe por que os padres gostam da noite? Não, por quê? Por quê, cara? João Vitor Moura está online. Eu queria jogar com outros caras. Nossa, que piadinha péssima essa, hein, Metal? Puta que pariu, hein? Cara, eu quero voltar a correr. Pilotar, vai, vamos pilotar essa parada aí. Ah, tem carro ali. Agora sim. Agora vai ficar emocionante. Ah, vai do jeito que eu tô ruim aqui, né? Emocionante pra quem? Pro cara, né? Thank you.
Me chega. Acho que vou comer alguma coisa. Uma horinha já de live, tá ótimo, né? Quer não fazer mais nada. Falou pra vocês, um abraço.